Galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Bora pra mais um vídeo aí. No vídeo de hoje a gente vai com uma joinha aqui, ó. Santa Cross aqui, com barulho sinistro. Escuta o barulho aí. Desliga. E aí? Vocês acharam do barulho? O que vocês imaginam que é? Desliga. O barulho sumiu, galera, ó. Ai, ó. A latinha tá pegando aqui dentro, mano. Deixa eu ver, desliga aí, Ney. Zerado, hein? Zerado. Zerou. É? Então pode fazer mais, zerou. Show de bola. Essa latinha aqui, ó. Pode desligar se quiser também, viu? Zerado. Galera, onde chega o nível de um diagnóstico, dá uma olhada lá. Sente a pressão, galera. Olha lá a porca, ó. Olha a porca caindo, ó. Olha lá. Com 22 mil. E aí, dá pra crer? É mole ou o que mais? Olha lá. Nossa, hein? Meu Deus do céu. Bora apertar ali, baixar o carro. Topzera, hein? Gostaram dessa dica, né? E bora apertar aqui, galera, ó. Bem sorto aqui, ó. Aí, ó. E assim nós vai. Devagarzinho nós aperta aqui, ó. Aí vamos confirmar todos eles, né? Vai que já viu, né? Ah, deu aperto, vai dar aperto. Aí, galera, funcionando, show de bola, tranquilinho, sem novidade aí. Depois que a gente vê todo o processo, né? Há muito relato de dar aquele problema aqui na Seagate que tem aqui, né? Gera folga também, pode gerar problema. Mas aí foi matado o defeito aí, né? Fala a verdade, dica top, hein? Só aqui no canal para receber uma dica top dessa, hein? Agora a gente vai com o equipamento pra gente reprogramar ali o painel e de finalizar e entregar pro cliente o carro. Galera, é isso aí, a bordo da nave aqui, ó, ficou top de linha. É um vídeo bacana, né? Compartilhar com vocês aí, quem é inscrito no canal aí vai estar com essa dica, é muito legal. É um barulho que ele reflete dentro do kart, vocês foi coisa de doido, entendeu? E por fim vocês viram aí, só um parafuso que se soltou. Agora aquela pergunta, né, galera, que nunca quer se calar, né, vamos dizer assim. Por que quando funcionava o carro, você dava um tempo, a luz, você deixava ele funcionando, a luz apagava, a luz correria, você pensa, uma oficina tá corrido, tem fila de espera, carro descendo de paraquedas, gente querendo trazer o carro, não cabe, e assim, né, vai, enfim. E você funcionava, deixava ele funcionando, daqui a pouco, uns 2 minutos de funcionamento, o barulho sumia. Por que será, né? É para deixar o camarada doido, né? Bombear leva a desmontar aí, né? Todo o carro aí por conta de um barulho, né? Mas beleza, é isso aí. Um vídeo rápido, curto e bem objetivo, nada de ficar enrolando não. Chegar já mostrou o defeito e correr pro abraço. Bora lá. Gostou do vídeo? Deixa seu joinha. Gostou mais ainda? Se inscreva no canal, ative o sininho para receber os vídeos que a gente postar. Na descrição desse vídeo tem e-mail, endereço, tudo certinho da oficina para vocês aí. Beleza, galera? Ó, pra vocês terem uma ideia como tá a oficina. Aqui fazendo ali o C3 trocando sensor. Esse carro vai entrar na fila. Esse aqui tá com o rapaz aqui, lá no retrovisor da oficina. Ixi, e tem mais lá pra frente ainda. E assim nós vai na pauleira.